dízimo, meu Deus, tu vai ter nunca. Tu vai ter nunca, meu Deus, o dízimo, tu é bem incompetente. Tu és incompetente, tu não vai ver o dízimo nunca, meu Deus do céu. Nossa, que essa igreja me exalte.
Que hora, rapaz! Resumo, o que é que interessa? Daqui a pouco, 6 horas, eu passo com tudo torrado, eu lhe garanto. Daqui a pouco, isso aqui, fica isso aqui. Aguarde! 6 horas eu volto, tudo colado, lhe garanto. Aguenta aí, 6 horas. Já, já o brinquedo se cola, relaxe. A prova tá aqui, meio passado. Relaxe. Aguenta mais 2 horinhas aí. Yes, comandante.
Corno! Delícia! Amo pagar esse preço! Faça sucesso na net! Lógico, a net me paga! Pra que eu tenho net? A net me paga! Sua moto é igual a pneu furado, só dá despesa, dá não! Fura os bolsos da gente, dá não! Sua moto é muito cara! É o Pouso Manteiga! É o Pouso Manteiga! A conhecência nos avião? Pouso Manteiga, tá arrastando! Thank you.